Boa tarde, minha irmãs. Espero que vos esteja tudo bem, tudo na corre bem com vós, tanto na boa vida pessoal, como na boa vida profissional. Bom, no Billy, para dois motivos, essencialmente. Primeiro, eu acho boa de um vídeo de um papé chamado Sumano Balde, comerciante na feira de Bande, consultado suma limária para ver decidir como é, suma um pecador livre, não terra livre, onde é que o povo tem direito de papel, pelo menos segundo a Constituição da República, e decidir ativar se direito de cidadania suma um guinense na vive na Guiné. E decidir como é, maneira que não age perante situação de feira de praça, onde que tem guinness que trabalha há mais de 30 anos, que está paga esse imposto há mais de 30 anos, também que lá que se ganha pão. E deve ter uma preferência para que não fosse recolocação de guinness. Nada de errado, né, Caule? E apenas conversa de um de novo papéis. Pelo menos não acho como na boa cabeça. Vou poder pensar como é bom papel. Nem que homem de guinte capaz de boss fisicamente, mas na nossa terra, grandes que têm idade de no papel e no papel. E homem de guinte apenas reivindica esse direito. E papel que acha como é e deve fazer, e só que diálogo que não pode entender em outro, independentemente de no cargo político ou de nosso estatuto social. Nada de errado. Contudo, isso surge outro movimento de alguns guinenses intelectuais que acham como na vida do homem grande, pelo menos aqui que na circula na net e que até dá poja, mas segundo os seguintes códigos, e chama presidente de não civilizado. E pelo facto de chamar presidente de não civilizado, para que guintes, e tá justifica sulte que no papel leva. Ou seja, na tudo que a come garante reivindica, nesse direito, e que é levado em causa, o único que está em causa é para bem chamar presidente da República de não civilizado, e que lá está constituído para guintes que vai à escola, o insulto à nação, logo presidente ou militares por soltar. Bom, na pedi vos se possível, nem que por algum segundo na boa cabeça, vou considerar senhor Ousmane Balde, bom papel. Vou imaginar como vou chegar de escola ou de trabalho, vou já bom papel naquele estado. Qualquer nascer uma boa reação ou bom sentimento perante a situação que vou já bom papel, cabeça inchado ou de inchado. Será que bona falar com aquele papel que teve de um homem consciente desse direito e ofensa ou insulto à nação? E por causa disso eu tenho consultado? Ou, bona sentiva para que homem? Se você tem a capacidade de mostrar boa solidariedade, para ver de bom compromisso com o governo, com o sistema, acabou em juti duro de pecador. Se você pode mostrar empatia para o papel consultado, acabou tenta justificar sute que leva. E errado. A nós na Guiné, nem para insultar no papel, ou alguém que tem idade de no papel, e que aceite. Gosto de imaginar sultão homem grande, que rachar a cabeça, inchar a luz, e ainda tem guinense que acha como pode justificar que sute. Baseado na insulto à nação. Então, se é tudo insulta à nação, rapta guinte dentro de sua casa, para baixo, para baixo, bota na bolanha ou nunda. Na boa cabeça, se quer pedir também tio para boa pensa, não pode considerar um insulto à nação. Fugue a rádio que está dando notícia que cada agrada presidente ou sistema, também um insulto à nação. Quanta mentida na campanha eleitoral, na fala bintalal na binca de dinheiro, que havia um panho Covid e agora se chega. Será que exige também que lá, ou punta que lá no presidente, insulta uma nação? Olha, e é tipo de hipocrisia, e é tipo de desonestidade intelectual, que o Guiné na funda só,
Pabia, não te justifica injustificável. Pabia, ou não no comer de um lado, ou é na nhuconino no outro lado. Não tem que ter pelo menos capacidade de contar a verdade. Ou se não acha que uma verdade está incômoda, então não cala a boca, não sinta onde é que nós estamos, mas que não desinforma, e muito menos que não justifica que é que está justificável. Dom Migaran de Estadia, segundo eu falei, está no hospital e não recebi cuidados. E por um instante, de novo, não pedi voz, por algum segundo que seja, dentro de bom patriotismo, da amor à pátria e tudo mais, vou tentar imaginar que homem de guinde é uma boa papa e vou pensar que alguém nasceu por reação ou sentimento perante o homem de guinde. Agora nós vamos para a segunda fase. Parque Nacional, Parque Europa, Parque da Europa, que gosto de falar do Kumá, e não foi sido uma obra fantástica, onde aqui não tem escola, não tem hospital e não tem mesquita. E suma que obra tem 400 e tal mil euros, que manga de milhões na Franco CFH, segundo o novo presidente, logo obra tem que seguir. E se que aves que está lá, que pássaros, que cachos, sem isso para migrar para a banda. Para ver aquele projeto que é aprovado e não seguir. E o presidente, em vez de papia na vantagem de ter um parque natural ou vantagem de subir com terra baseado na boa própria natureza que recebeu da na boa natureza boca podia compor nada botou bi falado tudo hora de buraco do ozono para ver que é que até chama buraco do ozono para ver de mudança de clima para ver de que é que fala boas como ali para 50 anos Escandinávia, não daqui sabe a Suécia, a Finlândia, a Noruega e na caba para gelo na direita e para ver de meio ambiente. Mas o presidente como desenvolvimento está riba de meio ambiente e que percebeu como nem deserto de Saara gosto bom não gela e foi de uma civilização e foi de uma Guiné onde que até pisca e come todo o tempo naquele deserto e que reia basou que está lá. Imaturidade, incompetência, com um bocadinho de dureza que tu lês, que pode chegar naquele ponto. E o presidente como uma religião lanta é na papia, para ver de mesquita, e suma que outros, e que chama Cristo, e fala que outros, eu como para ser a capela, onde aquele próprio está jogando a bola há mais de 30 anos, então que cá chamar na praça de Bissau, não tem uma mesquita. Até lá, alguém podia concordar com ela. Se mesquita, que está em causa. Mas é que a mesquita que está em causa. E muito menos, é que tem mesquita na Bissau ou na praça de Bissau que está em causa. E ele, presidente, se vê direito como é para ver de que parque ambiental que está em causa. Mas para ver de que aquele tipo de mesquita é uma bandeira. Para ver digna de eleições. E disse sempre tribalismo suma arma de dividir perena. E se bem também como, ora que falei mesquita, a maioria de muçulmanos, ou pelo menos que muçulmano que está achando como a religião é mais importante do que tudo, é na segui-la. E é na concordata como é merecida na mesquita na Kikaula. Mesquita pode cumprir na qualquer canto de Guiné que tudo legitimidade é acertado. Mas tudo que é o cubano cumpo, cupo de bem comprometer convivência de guinenses. E o que não falei convivência, cachos também, elimar, que lagarto que fala também, que elas fazem parte de nossa convivência, até conviver com nós, até papel com nós, apesar de não até perceber muito. E uma coisa mais engraçada, o presidente Kumar, guintes na papel, mas ninguém colhe como que lagartos podia atacar ferrantes, comerciantes. Ok, presidente, mas militares que estão soltos agora, povo que está rapta, será que o presidente colhe aquilo? Ou de lagarto atacar comerciante mais grave do que militares panca e solta e rapta e faz tudo? Esta mostrou como no presidente, independentemente de que me se justifica, e me se só justifica se caprichos com o contrato que assinado. E a voz também guinense, não tem que começar a pensar uma coisa seriamente.
Guiné e Cabo Vaticano para falar com cristãos só que na manda. Guiné e Cabo Meca para falar muçulmano só que na manda. Guiné é uma república baseada nesse mosaico étnico que dá uma identidade chamada guinense. Então, que república e de tudo etnia de Guiné-Bissau que luta para ser a república de Guiné-Bissau? E a boa samba que está falando com uma skin que pega esse boca é para soltado. Você tem que perceber com uma pabia de que é que boa luta. Boa luta, segundo Cabral, para que ninguém marado mais na boa terra. Para que ninguém soltado mais na boa terra. Para que ninguém desumanizado mais na boa terra. Para que ninguém tenha medo de papel nessa terra. Então, se boa é boa história, boa não perceber com uma boca de povo e boca de razão, e boca de verdade. E pena, mas muito pena, que eu estou de jovens guinenses, não entra nesse tipo de... Epa, se fome, se falta de ideologia, se falta de perceber que é que não passa a Guiné, mas tenta nesse tipo de esquema para sobressair, para poder encostar para comer. Jovens têm uma capacidade, que capacidade de resistir que de luta. E o rei que vou lutar sobre, o rei que luta na lado de quem está oprimido, então a boa por cuidar de alguma busta contra quem que está passa mal. E último para a cabeça, a voz que está falando nós que não manda, e a voz bom manda, mas a voz tem que ser aqui que não é fácil gosto. Vou ter que perceber como não pode justifica um erro baseado no outro erro. Vou imaginar como a voz que não manda vai receber 30 mil francos. E quem que está mandando também vai receber 30 mil francos. Vou comprar um saco de arroz 20 mil. A voz que está mandando com a voz que está mandando. Vou sobrar que 10 mil. E vou ter... Vou ter propina de paga para os filhos. E mensalmente vou pagar 10 mil de propina. Se vou ter um filho, 10 mil. Se vou ter dois filhos, 20 mil. Naqui 30 mil, se vou acrescentar propina de dois filhos, 20 mil. Vou ficar com déficit, com saldo negativo de 10 mil. A voz que está mandando, a voz que está mandando. Se vou pagar toca-toca, táxi, luz, iago, azeite... É coisas que eu vou fazer ferro mensalmente. Vou ter como a voz que não manda, ou a voz que cana manda, ou vou ter capacidade nem de alimentar a boa cabeça. Então, se a voz que fala uma boa manda, para ver de qualquer identidade ou qualquer ligação étnico religioso, e vou ter capacidade nem de comentar a boa cabeça, e sinal como a boca está manda, está usando a voz. Para ver quem está manda, tem capacidade de sustentar essa cabeça. Se você pode nem pagar toca-toca, se você pode nem ter um filho na faculdade, então você não manda. Então você etnia que religião, para enganar você, para você mandar a ser belo prazer, e você também, infelizmente, para ver de etnia de religião, você segue. Não repito mais. Guiné é a Meca, e é de muçulmanos. Guiné é a Vaticano, e é de cristãos. Guiné é de guinenses que gostam de se ter, que tem que lutar. Ok? Vou pensar direito na que não acontece na Guiné até hoje. Vou poder achar que uma boa boca castela. Vou poder subir para lado. Vou poder tapar o olho. Mas, consequência de tudo que é decidido na Guiné, não na pagar e não filhos na pagar. E vou pensar também, que a Guiné-Bissau, que vou missir para o filho herda. Um Guiné justo, num decano estudo filho de Guiné, não pude papiar, não pude conviver, não pude jumbai, na harmonia, não certa não diferenças que cada pecador é diferente do outro, mas não complementa um outro para não cumprir um Guiné melhor. Ou, um Guiné que não na cala boca, não ficha ujo, não finge no canoja, que está desumanizando todo dia, que está pancadiaguinte todo dia. Depois, que Guiné que nem segue para pancadia também não filhos. Se a voz, vou acreditar como a Guiné um país não ocupa petem que pancadiado, vou ensinar para um bom filho que é que não perde eles. Mas se você acha que um Guiné é um país livre, não tem que não luta 11 anos para libertar a nossa cabeça,
Então, não sina no filho como injustiça que pode ser mantenha na Guiné. Sulte que pode ser mantenha na Guiné. Não cuide a os que economizam como amanhã. Caso contrário, não venho com Nina de toda maneira. Toma cuidado. Vou pensar mais um bias na calguiné que vou me se pôr no viver nela.